Para vocês. E hoje a gente vai jogar Anime Fighter. Como sempre. A primeira coisa que eu vou fazer. Ô, Lorenzo. Em qual mundo você tá? No Secret Village? Então. Eu não vou fazer ainda, não. Eu não, agora não sei se eu mato o Madara ou o de 600k. Ah. Eu vou matar o Madara, eu acho. Quando eu terminar de matar, eu volto. Voltei porque eu matei o Madara. Bora dar spin. Oh, vai cagar. Tem um cara com a montaria de Demon Slayer e três lendários de chimera. Vai cagar. Bora dar. Eu não tô no outro sino. Não. Bora. Será que vai vir algo bom? Concordo. Só vem. A única coisa de boa foi um raro. Que coisa de boa foi um raro. Quê? Sei. Entendi. Já volto. Vou matar esse bicho aqui. Voltei. Eu vou gastar todo meu mundo. Só vai vir comum e raro, mas alguma coisa. Já é alguma coisa, né? Deixa eu ver. Não vai vir nenhum raro. É? Você não vai vir nenhum raro? Imagina, vem um mítico, mas não vem um raro. Alguém? Ah, vem um raro, finalmente. Eu gastei 36 mil em patch da terceira linha. E a única coisa que veio foi um raro e o resto comum. Dois raros. Não. 150, 170, 150. Killer Field. Ok. Eu vou no Time Trio. Ah, Time Trio já começou. Já começou. Olha ali, é meio de 4. Ah, falta 25 minutos. Falta 25 minutos. Imagina, eu pego o Itachi. Peguei o Rock Lee. Rock Lee. Peguei o Rock Lee. Peguei o Gar. Eu tenho o Killer.
O killer. Não. Dele voou. Por que que a cara do killer é tão cara de... Sei lá. Batata. Vamos ver o negócio. Vou matar o Orochimaru. Vem pra cima. Mas já tô lá, caramba. Vem pra cima, Orochimaru. Vem pra cima, Oxi. O nome dele é Oxi. Lorenzo, o nome do Orochimaru é Oxi. Ah, pra quem não sabe, eu fico em casa quando gravo, mas vocês não conseguem ouvir a voz dele, porque eu tô gravando ao mesmo tempo em casa, pelo mesmo dispositivo. Bora. Bora. Orochimaru. Tô. Sim. Tá. Ok. Só não avança muito. Eu vou deixar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Falou e fui!